Campeonato Quijinguense, neste final de semana, muitas emoções aí na segunda fase, né, onde foram definidas as últimas vagas aí para as quartas de finais. Independente venceu o Maceté por 2-1. Gols de Adson e Vinícius para o Independente. Já o Maceté acabou fazendo gol aí com Donda. É, uma partida que também foi muito emocionante foi Juventus e Cágados. O jogo terminou 0-0. Só que o que marcou esse jogo foram as expulsões, né? Foram 4 expulsões, sendo 3 expulsões aí para o Cágados e uma para o Juventus. Já neste domingo tivemos aí 2 jogos muito, muito emocionantes, né? Jogos aí que marcaram aí a classificação da União Luvense. É, também tivemos aí a classificação do Fênix com um Biônico, pois teve uma excelente campanha e o jogo terminou 1-1, né? A União Luvense acabou se classificando aí nos pênaltis. Jogo que, esse que nós estamos mostrando neste momento, as cobranças aí de pênaltis. E tivemos aí a Lagoa do Junco, né? A heróica Lagoa do Junco, que obteve aí a última vaga aí, vencendo a forte equipe do Audax por 4-2. Como sempre, o torcedor quijinguense marcando presença, mostrando a paixão pelo futebol. Temos aí essa torcida animada que sempre lota o estádio Antônio da Silva. Estou aqui com o Spike, ele que é o representante da equipe do Fênix, lá dentro do mundo. E eles acabaram de se classificar no Campeonato Quijinguense para as quartas de finais, mas uma partida que terminou 1-1 e eles acabaram perdendo os pênaltis. Como tinham feito uma campanha acima, uma campanha biônica, acabaram indo para a próxima fase. O que, é que você tem a falar desse jogo, da classificação e do que está acontecendo no campeonato em relação ao seu time? Mas assim, a classificação hoje ficou com um gosto muito errado. Porque a gente tinha uma proposta, um time, a gente trouxe quase todo mundo com essa máxima aí, faltou só 2 jogadores. A gente tinha uma proposta de vencer e buscar uma colocação melhor. Mas futebol tem dessas coisas, né? E sempre quem joga melhor vence. Porque a gente teve umas 3 ou 4 oportunidades e o pessoal não colocou para ele. Saímos na frente, acabamos tomando os empates e fomos para os pênaltis. Eles foram os mais felizes que a gente. Mas estamos classificados, acho que a gente vai pegar aí fechado o pedreiro, mas respeitando todo mundo e vamos ver se a gente passa mais um degrauzinho de fase aí. Então esse aí foi o grande Spike para o Grupo Noticiário Esportivo e para a TV Imagem de Caetano, a Imagem Esportiva. Então com esses resultados aí temos aí a classificação geral dos 8 que se classificaram para as quartas de finais. O Sítio terminou até agora está com 17 pontos, seguido aí do Juventus, segundo lugar, com 15 pontos. O Independente, 14 pontos, é o terceiro. O Ouricuri, né, o Coquinho, 13 pontos. O que deixa o Coquinho à frente do Fênix é o saldo de gol, tem saldo de 10, enquanto o Fênix está em quinto com 13 pontos e o saldo de 6. Em sexto, o Audax também com 13 pontos, né? E saldo de 1. E Lagoa do Junco acabou ficando em sétimo lugar, né? Ultrapassando a União Luvense, pois chegou aí a 11 pontos, é sétimo. E o oitavo classificado aí, a União Luvense, com 10, né? 10 pontos. Então, com essa classificação, temos aí os próximos confrontos. Dia 28, né? Dia 28, União Luvense e Sítio.
Fênix e Ouricuri. Isso dia 28. Dia 29 temos Lagoa do Junco e Juventus e Audax e Independente. Essas são as quartas de finais aí do Campeonato Quijinguense. TV Imagem de Caetano, a nossa TV na internet. Acesse tvimagemdecaetano.com ou baixe nosso aplicativo na Play Store.